Eu vejo na internet, nos blogs, sempre notícias, Requião está saindo do PMDB. Eu quero deixar clara a minha posição para os meus companheiros de todo o Paraná. Eu não estou saindo do PMDB, mas o PMDB do Paraná hoje não é o PMDB do qual eu entrei quando comecei a participar da política. O meu PMDB era o velho de guerra. Era o PMDB que tinha uma identidade com a população, que protegia as empresas nacionais, que se preocupava com o emprego. É o PMDB do panela cheia, do trator solidário, do menor preço de energia elétrica e de água do Brasil, de preço congelado naquela crise de 2008 e 2009. Mas houve uma intervenção no PMDB e um deputado federal hoje é o presidente designado. É evidente que há uma contradição brutal entre o que eu penso e o que pensa o atual interventor. Ele quer apoiar o Ratinho, que não está fazendo nada no Paraná. É um governo neutro, um governo sem novidades, sem criatividade. O Paraná está parado, está congelado. E ele apoia também essa política nacional estúpida de negar vacina, de prestigiar quadros de direita, de destruir a natureza. Esta não é a minha política. Então, o Requião vai sair do PMDB? Não. Eu vou resolver esse assunto. Agora, em julho, nós vamos ter uma convenção do PMDB do Paraná. Eu vou apresentar uma chapa. E o resultado desta convenção vai explicitar a relação que eu possa ter ou não com o meu velho MDB de guerra. Com o nosso PMDB, eu levei os companheiros por 3 vezes ao governo do Estado. Governos extremamente bem recebidos e apoiados pela população. 2 vezes ganhamos o Senado. E lá atrás, eu ganhei a Prefeitura de Curitiba numa eleição que ninguém acreditava possível. Eu não sou de fugir das paradas, mas é a prova da janela. Vamos ver se a minha posição do velho MDB de guerra, da seriedade, da identidade e da fraternidade com o povo vale, ou se vale essa ligação do PMDB com grandes grupos econômicos, nacionais e internacionais, sem observar as necessidades do povo, sem identidade com o sofrimento da população. É a hora da verdade. Portanto, minha gente, está explicada a minha posição.